Bom dia, Bagnete. Bom dia a todos. Muitas. Fim de semana movimentado aqui na cidade de Uberlândia, viu, Bagnete? No bairro Luizotti de Freitas, 6 homens foram presos por receptação. Eles, lá no local, foi encontrada uma carreta roubada. A carga já não estava mais lá, não. Os bandidos já tinham transferido para outra carreta aí a carga, mas todos eles têm passagens pela polícia pelo mesmo crime e a polícia também apreendeu um bloqueador de sinal nessa ocorrência. Bagnete, mas teve muita ocorrência de tráfico de drogas também. Você estava falando agora há pouco desse lá na rodoviária. Eu estou aqui ao lado da aspirante Jennifer, da Polícia Militar. Aspirante, essa ocorrência lá na rodoviária foi 1 tonelada de maconha? Bom dia. Bom dia, exatamente. Foi mais de 1 tonelada de maconha. Foi uma ocorrência aí que começou na rodovia, na região de Campina Verde, com algumas abordagens. E a polícia teve informação de que estaria chegando essa mercadoria em Uberlândia. Foi desencadeada uma operação. E após o patrulhamento, as viaturas do 32º Batalhão e a ROCA, do Batalhão de Policiamento Especializado, localizaram um veículo mencionado durante a operação na região da rodoviária, na Praça da Bíblia, uma S10 de cor branca. Com a ajuda do cão farejador, teve indício de que teria droga no veículo e foi confirmado aí 1 tonelada nessa caminhonete, 1 tonelada e 100 de maconha. Agora, lá no bairro Morumbi, teve uma grande quantidade de cocaína apreendida também, né, Espera? Sim, no sábado também, no bairro Morumbi, nós tivemos informação importante de moradores, uma denúncia anônima, de que uma mulher estaria numa Honda Bis vermelha fazendo entrega de drogas no bairro Morumbi do Almir. Foi desencadeada a operação também pelo 17º Batalhão e a guarnição tático móvel e localizou essa mulher, fez abordagem e, após diligências, conseguiu localizar essa quantidade de aproximadamente 5.500 dolinhas de cocaína, além de cerca de 3 mil reais em dinheiro. Agora, Bagnete, a aspirante estava comentando comigo que essa grande quantidade justifica também a chegada do carnaval, né? Porque a gente sabe que tem que abastecer aí as festas, os usuários que usam as drogas durante a festa de carnaval em várias cidades aqui da nossa região. E justamente por conta da chegada do carnaval, a polícia já tem realizado algumas operações, né, aspirante? Sim, com certeza. Enquanto os foliões estão curtindo na rua, a Polícia Militar ela se incumbe da responsabilidade de garantir a segurança. Então, estaremos atuando, contamos com o apoio da população também na denúncia anônima, através do 181, lembrando que é garantido o sigilo da informação. Inclusive, o cidadão ele nem pode se identificar no 181. Então, a gente conta com essa colaboração, porque nós teremos diversas operações, como nós já tivemos esse final de semana, por exemplo, na Praça da Bicota, para garantir o sossego da população, dos moradores ali, e também garantir a segurança dos frequentadores do local. Nessas operações, nós já tivemos presos? Sim, nós tivemos 14 presos na Praça da Bicota, na operação na Praça da Bicota, na região central, na sexta-feira. Desses 14 presos, a maioria foi relacionada à lei de drogas. Tá certo, obrigado pelas informações, aspirante. Tá vendo, Bagnete? Fim de semana.